Mendigos vemos, milionários não sabemos. Ajudem! Ajudem o pobre mendigo sem braço. Obrigado, senhor. Deus lhe pague. Por favor, ajudem o pobre mendigo. Opa, rapaz. Dezão, hein? Senhor! Senhor! É, o que foi? Poderia ajudar o pobre mendigo sem braço? Sorry, eu não sou daqui, eu sou estrangeiro, eu sou um turista. Melhor ainda, você pode me dar uma esmola e sem cobrar juros por isso. É, bem, você quer dinheiro, né? Sim. Vai trabalhar. Escuta aqui, você não ouviu falar do homem que morreu aqui mesmo neste parque ontem à tarde? Não ouvi. Pois é. É porque se recusou a me dar um bom Natal. Nossa, então quanto o senhor quer? É 150 pratas. Aqui está. Ah, obrigado. Wait. Você não disse que não tinha um braço? E você não disse que era uma moeda de... que era uma nota de 50? Bom, é que eu me enganei de nota. E eu me enganei de braço. Ah, não, devolve aqui. Não. Você já me deu para o Bom Natal, e é isso aqui que eu vou aceitar mesmo. Ah, então, quer saber? Pode ficar, pra curtir o seu Natal sossegado. Ah, Mexicans. Dá esmolinha. Outra. Por acaso eu tenho cara de assistência pública? Ok. Aliás, senhor, só me sobraram esses 20 mangos para pegar o ônibus. Ah, obrigada. Malandro. Ih, vai me passando isso aqui. Escuta, mas esse dinheiro é meu. Era seu. Mas você estava pedindo esmolas na minha propriedade. Ah, escuta, não vai fazer isso não. Mas eu já fiz. Agora, com licença. Ei! Oh! E agora quem poderá me defender? Eu! Ai! O Chapulinho Colorado. Não contava com minha astúcia. Me dê esmola pro Natal. Foi só pra isso que me chamou? Bom, não lhe dá vergonha ter que pedir esmolas? Muita. Então, eu me aguento. Escuta, vem cá. Vamos ter uma conversa franca de homem para homem. Mas eu não sou homem. Então vamos ter uma conversa franca de homem para espantalho. É melhor a gente ter uma conversa franca de mulher para anão. O que será que ela quis dizer? Olha, eu estou querendo dizer para a gente conversar sem caracterizações. Ah, sem vergonha. Não, eu quero dizer sem hipocrisia, sabe? Ah, sim. Então, por que está na rua pedindo esmolas? É que já faz um ano e eu perdi minha mãe. Já procurou na lata de lixo? Ora, não tô dizendo que ela morreu. Eu sei. Você ainda tem sua mãe? Bom, eu não fico pedindo esmolas na rua. E aliás, o motivo de você ser órfã não é motivo para ficar na rua pedindo esmolas e não arranjar nenhum emprego. É que eu tô guardando 7 anos de luto. E olha só, eu também não sou desses super-heróis importados que fazem tudo pelo dinheiro. Por exemplo, eu tenho essas 5 pratas, é todo meu capital neste momento. Ai, obrigado, Deus lhe pague. Se foi só pra isso que me chamou, então eu vou embora. Não, Chapolin, volta aqui. O quê? Eu lhe chamei pra lhe dizer que eu tava aqui tranquilamente no parque pedindo esmola. Aí veio um homem ruim e tirou o dinheiro de mim. Você me ajuda a recuperar? Sim, mas com a condição de que depois que eu te ajudar, você vai deixar de pedir esmolas e procurar um emprego. Você promete? Sim, eu prometo. Então tá prometido. Onde está esse cara? Ah, tá bem ali. Uma esmola pro próprio mendigo sem braço? É. Ah, não, meu, já não te dei dinheiro. E você acha que com 10 pratas eu consigo sobreviver pro resto da vida?
Ah, mas pelo menos com 10 pratas dá pra sobreviver pelo menos meio dia. Ah, é porque você não sabe aproveitar e gozar da vida. É claro que eu não tenho tempo, eu tenho que trabalhar, não tenho tempo de ficar pedindo esmola na rua que nem você. Listen, escuta, eu posso até te dar dinheiro, mas você promete que com o dinheiro que eu te der, você não vai se embebedar? Olha, pra falar a verdade, sim, eu vou me embebedar. É mentira! Porque como pode se embebedar com 5 centavos? Escuta aqui, eu não tenho tempo. Cai logo com essa grana. Como disse? Cai logo com essa grana. Você que manda. Quer que quer um pouquinho mais pra lá? Ora, seu daqui. Feliz Natal. Ei, escuta aqui. Não contava com minha astúcia. Então quer dizer que este não é o mendigo? Claro que não, Chapolin. É, claro que não. O mendigo é muito feio. É, mas nem tanto. O que foi? O que foi? O que há? Além disso, sou apenas um turista americano. Um saco de pancadas do mendigo. Suspeitei desde o princípio. Oi, Chapolin, Natal e nele. Uma esmolinha pro Natal. Ah, agora eu te peguei. Ah, peguei seu braço. E eu vou... Parece que... Estava escondendo a manga pro jogo. Sai daí! Aqui tá bom. Não, não, obrigado. Neste momento não estou trabalhando. Passa mais tarde, depois do meu cochilo. Oi, Chapolin, você ouviu? Ele disse que vai dar um cochilo. E? Ah, porque não aproveita e pega um dinheiro que tá escondido embaixo do chapéu dele? Era exatamente o que eu ia dizer. Sigam meus bons. Jabrin, por que não pegou o dinheiro dele? Ora, você não viu que ele tava acordado? É claro que não, Chapolin. O que acontece é que ele é sonâmbulo. Veja, já tá dormindo de novo. Bem, então vamos fazer o seguinte. Eu levanto o chapéu e você segura o dinheiro. Tchau, legal. E eu? É melhor que fiquem aqui as mulheres. Sigam meus bons? Ok. O senhor, ele disse para ficar aqui as mulheres. É, tem entendido os melhores. Que é pra ficar aqui as mulheres, né? Ok. Follow me the goods. Aqui, ó. Vai pegar aqui. Colocar aqui dinheiro aqui. Você tem relógio? Isso aí, velho. Tem um relógio aqui também. Boa noite. E agora, o que é que foi? Você não viu que ele tava de olho aberto? Mas eu não já disse que ela é sonâmbulo, o homem dorme igual pedra, olha lá de novo. Escuta, povo, tenho uma ideia melhor. Qual? Essa. Vai atirar nele? Não, homem, você acha que eu seria capaz de atirar no meu próprio pai? Que bom, porque a violência nunca resolveu nada, principalmente as com arma de fogo. Porque as armas de fogo só servem pra... Você disse que era teu pai? Sim, só que cada um trabalha por conta própria. Mas eu... Exatamente. Isso também. Não, isso aí comigo não.
Comigo não. Suspeitei desde o princípio. Então o que vai fazer? Eu vou atirar pra cima. Com o susto da arma, ele levanta e sai correndo. Aí você pega o chapéu dele com dinheiro dentro e zaz. Ah, até que é uma ideia boa. Mas procure atirar devagar, porque eu sou alérgico a sons altos. Ah. Se prepare. 3, 2, 1. Ai! Escuta. Por que disparou essa arma? É que eu tava querendo acertar um pato que tá voando lá em cima. Ah, não me diga. Sim. Ah, pegamos esse dinheiro. Olha aqui com meu dinheiro. Eu não, pega aí, senhora. Ah, hi, hi. Ô, minha filha, me dá isso aqui. Não, não for you, Chaplin. Muito bem, agora pega aí, madame. Boa, Chapolin. Obrigado. Se aproveita da minha nobreza. Só tenho que conferir se está tudo aqui. Ai, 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 ai. E se tentar de novo, vai ser pior, hein? Não, não, não. Chapolin, eu me rendo. Eu posso sumir daqui por uma condição. Me dá uma condição. Tá bem. Vocês dois prometem que a partir de hoje vão parar de pedir esmolas e ser pessoas honestas e vão procurar trabalho? Sim, a gente promete. Muito bem. Quero ver a dedicação de vocês. Pode deixar, Chapolin. Vamos, minha filha. Vamos procurar um trabalho. Não contava com minha astúcia. Hã? Ô, Miss Molinha, pro pobre mendigo sem braço. Ajude-me. Help me. Help me. Se aproveita da sua nobreza. Feliz Natal! Tem um cabelo na câmera.